Continua os ensaios. A gente fez um propósito aí de chegar ao Ministério de Louvor Leão Nunes também. A gente tem já o começo de... Eu sei que é difícil. A gente está chegando aí no som perfeito. Mas eu fiquei parado 15 anos. 15 anos deixei o violão, o som do violão. 15 anos atrás, acho que até mais, acho que uns 20 anos, deixei essa maravilha, né, que a gente, às vezes a gente tá cansado, tá estressado, a gente vem aqui pro nosso quarto e sai um som bom, sai um som, esse som é vida. Para nós, aonde podemos sentir algo diferente no dedilhar de cada nota. Então foi passando esses tempos assim, esses 15 anos, 15, 20 anos, sem sentir o gosto de tocar. E nisso ficou quantas coisas, né? Quantas coisas
que daria para nós estar tocando, né? Que daria todo esse tempo a gente tivesse não parado e feito essa maravilha que é o tocar. E o tocar, e eu venho dizer para vocês que é muita dedicação, é muito empenho, assim, pra gente tá chegando um som perfeito, né? Nisso faz calos nas pontas do dedo, depois de muito tempo parado, os calos estão fazendo assim, a gente começa a ensaiar, aí o calo começa a doer assim nas pontas da mão, assim, até a gente, eu acho que a gente pegar um certo tempo assim de preparo. As posições já estão certas, então falta a gente dar a batida certa, e falta ritmo, falta... Eu creio que até o final do ano a gente vai chegar num ponto bom aí, trazendo uns ótimos vídeos pra você. E vale a pena a gente assistir, vale a pena a gente buscar esse dom que Deus nos deu. Esse é um dom que Deus dá de graça a muitos, né? Dá de graça a muitos. E eu tenho certeza que é um dom que também Deus... Porque no simples dedilhar sai uma nota maravilhosa e um som onde podemos louvar o Senhor Jesus Cristo com essa... Então eu convido a todos para estar... fazendo, como a gente teve alguns incentivos, eu declaro para vocês que eu estou muito feliz, por mesmo com a ponta do dedo ardendo assim, tanto dos ensaios, mas eu tenho certeza que até o final de dezembro, até o final do ano, a gente vai estar louvando a Deus com perfeição. E quem disse que era fácil? Quem disse que é fácil? Pra louvar a Deus já é difícil. E tem uma responsabilidade grande. Então, a responsabilidade grande que está posta em nossas mãos é de nós tentar mudar esse quadro. Tentar mudar tudo. Mudar tudo para ficar perfeito. Glória, me levas nos teus rios. Eu quero muito mais de ti. Me leva aos cativos, me leva aos oprimidos. Eu vou anunciar o teu amor. Eu vou anunciar o teu perdão. Quero ir mais alto. Ministério de Louvor, Léo Nunes, grande honra levar
É com dificuldade. Eu gosto de mostrar a natureza, assim, com natural, assim, é com dificuldade, falhando, às vezes, nas vozes, no toque, no solo. Esposa ensaiando teclado, isso é bênção de Deus. Ministério Louvor, Leão Nunes. Sempre trazendo, assim, uma coisa natural para vocês, que é um aprendizado, é lutando, é buscando a Deus. A gente vem de 3 dias de congresso abençoado aí. E graças a Deus, a gente saiu fortalecido e muito mais forte do que já estava. Então a gente está buscando aí os ensaios, buscando algo aí que a gente chega a tocar para vocês no final do ano com perfeição. E Deus abençoe a cada um. Ministério de Louvor Leão Nunes, mostrando um pouco da dificuldade e da vontade de ser até o final do ano. Aguarde até o final do ano, tem surpresas maravilhosas, louvor, ministração. No solo de. No tocando violão. Deus abençoe. Curta nossa canal, Eliel Nunes. Dá um like. Que Deus abençoe a cada um poderosamente. Deus te honrará nessa terra. A cada um.